Vai pegar, né, filho? Não sabe fazer. Calma, mano, tem que ter paciência também, né? No fogo tu vai estar só. Na selva você vai estar sozinho. Ele, ó. Bate uma pilha na outra que pega. Não falou que não sabe fazer. É mais fácil uma lente. Fazer isso aqui. Não tá fazendo nada. Ah, todo mundo tá na minha frente. Vai pegar, vai pegar. Isso, a sobra, tá aprendendo, vai. Pega, legal, parabéns. Depois de você. Ó, gente, como se faz um fogo. Ah, mas nem pegou, não fica bom. Ei, parou! Traz a carne agora aí. A gente falou que ia ser 3 formas sem fósforo. Não falou que vocês iam ter um montão de material, né? Eu vou assar agora. Epa! Pega! Tá, aí já fui.